Todo atleta de mountain bike é ter uma casa no alto da montanha. Então isso foi uma das coisas que eu priorizei ao longo da minha carreira, de eu conseguir juntar uma grana com as competições, com premiação de competição, com o que eu ganhava de bike, para eu conseguir realizar esse sonho. E hoje eu posso dizer que eu consegui conquistar o que eu mais desejava, que é ter uma casa no alto da montanha. E daqui eu consigo praticamente visualizar todos os picos que eu mais ando, todas as cristas de trilha, e também construir uma estrutura para eu poder treinar. Como eu tô no alto da montanha, eu saio da varanda, já desço, já tô na pista. Então, ficou bem, bem propício aí pro meu dia a dia. É viver no sonho.